Siga minhas redes sociais. Oi, gente bonita, 24 de novembro, Varutairabu. Arém, com ação e comédia. Ah, o amor dos espalhos leves de velhos rápidos. Amor. Ah. Designs bonitos, alguma distorção na produção, mas a história é que realmente é o problema. Essa ideia seria bastante padrão para qualquer harém, mas a execução é simplesmente preguiçosa. Mas vamos por partes. O episódio começa mais focado na comédia e ela não é em si ruim. Tem um pouco de tropo demais, mas não é horrível. É claro, este é um etch. O que quer dizer que nós vamos ter aquele tipo de piada? Mas aí a comédia começa a reduzir porque eles querem contar a história e a história não é bem trabalhada. De fato, quando eles realmente param e dizem essa é a história, o episódio acabou. E se por um lado eu gostei de como eles começaram com a comédia, ela morre, então me dá a impressão que eles sabiam que era esforço demais tentar fazer isso pelo episódio inteiro. E é aí que mora o perigo. Você tem uma fórmula e você quer seguir a fórmula, mas você não coloca nenhum esforço e isso separa um anime bom de um anime ruim. É por isso que eu botei pare aqui. Essa é uma das capas mais apelativas que eu já vi. Outra é Amazing Muchachas. Você não precisa evitar isso completamente, mas você não precisa ser totalmente apelativo também. Mas deixa as pedras rolar. A preguiça se dá em como se faz as coisas. Alguém decide que no roteiro vai ter um momento em que ele vai estar se sacrificando para salvá-la. Isso não quer dizer que isso vai ser ruim ou bom. Depende de como você faz. Um prédio está caindo e ele é acertado por vidro. Aí você pensa, ah, não é impossível. Não, não é impossível. Mas este prédio que está para cair em cima deles tem que estar caindo e de alguma forma cair mais devagar para eles conseguirem sair debaixo dele, para que eles não sejam acertados por algo mais grave. Mas aí nós temos que ter uma lâmina de vidro intacta o bastante ali para ela estourar e lançar um pedaço nas costas dele. Porque se ele prendeu o pé embaixo de um troço pesado, é trabalho demais. E aí, é claro, nós temos o segundo problema disso ser um etch, mas não ter esforço. A ideia é que ela é uma das valquírias e ela ganha mais poder tendo mais amor. Deixemos de lado a tradição nórdica, porque obviamente eles sabem que isso não é a versão original. Não tem nada de nórdico nas roupas da valquíria, então o problema não é esse. O problema é que nessa noção de que ela tem que namorar para ter mais poder, que em si não é uma premissa ruim para um hentai, é um pouco demais para um etch, mas vamos chegar lá. Ela, que odeia a forma como ele se comporta porque ele é um covarde, subitamente aceita que ele na verdade é corajoso. Tropo, mas não importa. E aí ela passa de eu não quero nem passar tempo com ele para eu vou ficar nua e botar a mão dele no meu peito. E o beijo é a coisa mais importante nisso. Não. Você pode ter o erótico como sua ideia, e você pode ter o romântico como sua ideia. Você pode ter os dois como sua ideia, mas eles não são a mesma coisa. Da forma como é falado quando ela libera o poder dela, ela andar de mãos dadas com ele na rua liberaria algum poder? E o beijo libera algum poder? Mas a mão no seio é menor que o beijo? Não. Eu sei que a ideia japonesa de relacionamento, especialmente como ela é posta na mídia, confunde muito as duas coisas. Mas você está me dizendo que você não vê que isso é mais do que um beijo? Ou você está considerando isso toda uma coisa e você está ignorando que eles pularam o ponto do beijo e... Hã? E é isso que eu quero dizer. Se você tem uma ideia de um sistema que vai funcionar desse jeito, ele não vai ignorar essas coisas. A preguiça chega ao ponto de você ver a produção sendo feita nas costas, haha, porque é uma produção de etch. Se essa borracha rolou para debaixo dali, ela prendeu a saia por baixo dela, a saia não está por cima. Ah, é um detalhe pequeno. Não, é porque ela provavelmente teria notado isso.
Isso tudo é para forçar a piada. Da mesma forma que não tem por que ela estar acabada como se fosse um dia quente num et qualquer. Ela está assim porque alguém pensou, é et, podemos botar o que quiser. O short dela vai cair a qualquer instante porque é et, podemos botar o que quiser. E isso é um problema para mim. E é um problema porque você está fazendo o que um hentai faz, mas você nunca vai chegar onde o hentai chega. Mas é isso. O que você achou desse anime? Deixa nos comentários, eu te vejo na próxima. Tchau! E se você gostou, curta, compartilhe com seus amigos, se inscreva e não esqueça do sininho. Sim, eu tenho que botar essa bodega pra ficar no nível certo. Só porque eu consegui ajeitar o som, aí você vai querer subir aqui, né? Então dê oi pras pessoas. Oi, pessoas, eu sou a Sara. Lembra de mim? Eu sou a Sara. Oh, eu sou um piloto. Porra, é isso, mano.